Nossa, aquilo é um Drek? O que aconteceu aqui? Tome cuidado. Acho que tá morto. É? Tá morto mesmo. Aê, será que... Cuidado! Vambora derrotar esse Drek aí. Não, burro. Caralho. Calma aí. Ai, caramba. Ai, ai, caralho. Ó, o bicho é ligeiro. O bicho é ligeiro, hein. Caralho, velho. Porra. Irmão. O bicho é ligeiro pra caramba, mano. Porra. O mais foda desse modo da fúria aqui é que, tipo, o bicho mal bate em você, tá ligado? Pera aí. Às vezes você pula e você toma dano, cara. O certo é correr. É que você fica meio... Ó, agora deu merda. É que você tem que pegar o time certinho, tá ligado? Ai, sai, sai, sai. Agora é jogo, hein? Toma. Ah, não dá um rabo. Joga um rabo em mim, não, mano. Toma. Me pegaram, velho. Não, não vai morrer não, morre não. Você tá quase matando ele, porra. Tá doido. Nossa, mano. Pronto, agora vai jogar no Vasco. Juntos! Essa foi difícil. Não baixe a guarda. Podem ver outros aqui.